Abalo máximo. Chance de sobrevivência 0,13. Independente se esse bioma é raro ou não, irmão. Acho que meu próximo destino é Fuja. Tocou a musiquinha triste, já sabe. Que é isso aqui agora, meu Deus? Tá, porra! Olha aí, rapaziada! Olha o que eu achei, mano! Achei uma parada muito rara. Vou levar vocês aqui comigo pra vocês verem o que que é. Olha o labirinto! Olha o Minecraft desafiando a gente. Não é todo mundo que tem esse privilégio, hein? Minecraft desafiando a gente. O que será que tem ali embaixo, pessoal? Tá, assim, sabe esse barulho? Barulho de fogo derretendo, meu amigo. Algo muito raro tá ali, hein? Olha lá a portinha. A portinha ali. Rapaz. Vamos seguir aqui pra ver o que que é. Ouro. E ó, nada. Calma. Nós vamos achar um ponto estratégico aqui que a gente pode exatamente cair sem ter que se machucar. Opa. Pessoal, há uma grande chance de ser absolutamente nada, então vou voltar, hein? A chance de ser nada tá muito alta, então eu vou deixar pra arriscar depois. Mas a aventura não acaba, porque o que será que nos aguarda aqui? Caralho, é muito grande. Momento nós vamos encontrar o grande, o poderoso, o gigante, o monstro. Mano, estranho que essas minas parecem não ter nada, mano. Porra é essa, velho? Tá fazendo cara de otário, bicho. Tô aqui ultrapassando toda a teia. No final, alguma aventura nos aguarda. De novo, meu irmão. De novo, mano. O que esse cara tá fazendo aqui, mano? Quem que te chamou aqui, meu filho? Mano, aqui é como se fosse um labirinto, velho. Opa! Pão. Chama o pão, hein, pessoal. Olha aí, que top. Pão não é toda hora que você acha, né? Uma maçã. Se não é normal, já pega. Porque se fosse normal, ia estar escrito só maçã. Já que não é normal, tá escrito maçã em alguma coisa. Já cata ela, tira esse papel, joga fora e pega essa tocha e traz pra cá. E a exploração não para. Bioma cercado de raridades. O quê? Maçã dourada. Peguei maçã dourada, mano. Seguimos, hein? Seguimos. Mano, não tem nada, mano. Você chega nos lugares, tinha que ter alguma coisa, não tem nada, pô. Dá minha tocha de volta também, então, caralho. Opa! Mas ninguém imaginava que pra trás... Pra trás tinha uma... Opa, achamos alguma raridade. No mesmo lugar que eu tava. Que mina merda, mano. Que mina merda, pessoal, que achei aqui, velho. Serve pra porra nenhuma, mano. Que mina merda. Colocaram aqui só pra trollar o cara, mano. Que lugar desgraçado de ruim que eu achei aqui, mano. Lugar no meio do deserto. Então qualquer coisa aqui parece ser muito foda, mas que lugar merda, bicho. Os caras inventaram um bioma aqui que falaram que era raro. Raro porque não tem nada, pô. É raro porque os caras não conseguiram colocar nada no bioma. Não tem um... Olha aqui, pessoal. Quando eu achei que não tinha nada, hein? Não tem nada, mano. Não tem nada, mano. Eu tô aqui já... Já tem uma cota aqui que eu tô aqui não achei nada. São buracos vazios, né? E pro cara que reclamou que tava ruim, imagina pra mim, que além de não ter achado nada, eu não sei nem onde que eu tô, cadê? Muito bicho, mano. Beleza, o inimigo me cerca. Acha que é isso que eles vão conseguir, mas não é. Porque aqui tem jogador de Minecraft experiente. Só preciso achar a minha... Alguém lembra como é que faz pra dar zoom? Que minha cama eu sei que ela tá aqui perto, mano. Não tá funcionando o C. Mano, era pra tá aqui, pô. Então é Z, né? Que isso, mano? Que tanto de bicho é esse, meu irmão? Ó o creeper! Tá vendo? Tá vendo? Noção de game. Experiência. Mano, galera, vou dar duas opções pro chat, tá? Opção 1, sai daqui. Opção 2, se estabiliza aqui porque aqui tem potencial. Porque se for opção 2, irmão, vou começar a caçar comida. Vou começar a correr atrás dos meus, né? Dos meus BO aqui, velho. Beleza, todo mundo flodou a opção 1. Então aqui já catei minha cama. Tem mais nada aqui pra mim? Tem sim, meu carvão. Pega o que não serve. O que que não serve aqui? Isso. Craft table, irmão, vou levar essa craft table, porque do jeito que tá a madeira tá escassa. Pelo menos já tem minha craft table. Pega meu mapa do tesouro. Bicho lazarento, mano. Quem que criou esse bicho, velho? Mano, nossa comida tá acabando. Não sei se vou resistir muito tempo mais. O mapa do tesouro que antes estava tão perto, agora... eu já não sei nem mais onde eu tô. Aqui quem fala é o último sobrevivente. A partir de agora, só tenho que ter fé. Mano, era pra eu estar voltando, né? Só preciso de um dinheiro pra comprar um mé. Será que eu tô errando? Mano, eu tava na coordenada 1600 e poucos, né? Então pode ser que eu esteja indo pro caminho certo. Só de te ver feliz me dá uma raiva. Bicho, que porra é essa, velho? Como assim, meu irmão? Eu quero que você se lasque, então, velho. Deixa nós ver as coordenadas. Coordenada atual. 1381, 1387. É pra cá, mano, a parada. Ó. A bola tá ficando pequena. Tá grande, na real, né? Consegui me aproximar. Aqui não foi onde eu parei aquela hora? Deixa eu ver se foi. Baú ali. Ué, não. É sim. É sim. Então, pera. Fica moscando que os caras levam teu barco. Ah, irmão, pra eles levar meu barco agora, eles vão ter que ter muito peito, viu? Eu acho que inclusive é aqui. Não, é pra cá. Aperta F. É, mas não muda nada, pô. Tira o escudo da mão. Esquerda. Ah, a bola fica grande e o bagulho fica... É porque eu tô no caminho certo, né? Será que é aquele templinho ali? Isso, mano. Ai, ai, vamos lá, né? Vamos lá. Uma hora chega. Foi o afogado. Quem que é o afogado? Tomou só um salve, caralho. Só desci tomando, mano. Porra, mano, muito difícil, velho. Se pra mim, que sou inteligente, tô com dificuldade de achar essa parada, imagina pra quem é burro. Ó, olha o tamanho do mapa. Segura shift, calma. Tô vendo aqui o que tem pra nós. Eu acho que ele tem uma portinha, ó. Quem viu, viu. Achei outro mapa do tesouro. Acabou, eu acho, né? Será que é o mesmo tesouro? Mano, cadê, velho? Cadê essa parada, mano? Vai pra trás. Ó, vou pra trás, ó. Vou só seguir a call de vocês. Vai pro lado direito do mapa. Fui. Pra trás direita, tô indo. A bola tá ficando maior. Direita na diagonal, tô indo direita na diagonal. Olha, ali tem um negócio, ó. É na beira da terra, né? Pera. Ô irmãozinho, está em cima do meu tesouro. Já vi tudo. Ah, agora pronto. Tá aí. Caralho, muito difícil achar tesouro, mano. É, que também se fosse fácil todo mundo achava, né, meu amigo? Qual é? Os caras viram pra mim. Mano, é o seguinte. Aqui tá o lugar mais perto do... do mapa que eu tô achando. Aqui. Tá muito perto. Tá vendo? Aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. Tá muito perto. Tá vendo aqui? Aqui é o lugar mais perto. Vai pro lado. Vocês acham que é perto da terra? Sai da água, vou sair da água. Olha essa merda aqui. Peguei. Sua mãe. Comida. Comida é top. Comida é muito top. Joga livro fora, pega rango. Rango é bom. Isso aqui é top também. 8 carninha. Cuidado, isso aqui é fogo. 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 Baú. Coisas de ouro. Maçã de ouro é bom ter duas. Essa picareta pode sair fora. Essa espada também pode sair fora. Mas uma maçãzinha de ouro é sempre bom. Pera aí que tá voltando. Esse aqui também pode sair fora. Esse machadinho aqui tá top. Pera, deixa eu descartar tudo que eu não quero aqui, que aí fica mais fácil, né? Esse aqui eu não tenho uma parada que se eu for no Nether eu vou precisar disso. Então traz pra cá. Top. Tá, agora. Mano, essa parada aqui é top, velho. Beleza. Irmão, eu sinceramente acho que você não deve vir pro lado de cá. Eu ainda acho que o tesouro tá pro lado de lá. Cara, o tesouro tá na água, pode confiar. Beleza, deixa eu pegar só essa coordenada aqui. Porque depois eu já vi que se eu tiver aqui pra aquele negócio lá, eu tô com um portalzão aqui na cara do gol, ó. 362, 69, 198. Tira print. Ok. Tá, de novo, mano, eu tô muito perto do X. Entra na água? Caralho. Entrar na água? Precisava comer, velho. Pode comer uma maçã... Eu vou comer carne crua, tanto faz. Essa maçã de ouro, desperdício de carne, né? Vou comer essas bagas aqui. A bolinha tá pequena, você tá longe. Mas tá longe. Então o que vocês querem que eu vou pra debaixo da água, mano? O tesouro tá no X. Eu sei que o tesouro tá no X, mas esse filho da puta, toda hora que eu chego perto da bolinha, vai pra lá, ó. Vou reto, vou reto, vou ver se a bola fica maior aqui, porque ela, do jeito que ela tá aqui, ela tá... Tá pra sacanagem, mano. O mapa tá abrindo, mano. Peraí. Primeiro que a aranha na água afoga. Não existe isso. Cadê a física desse jogo? Não gosto de jogo que não é realista nem a pau por causa disso. Calma. Deixa o pai trabalhar. Outro bagulho desse aqui, mano. Outro bagulho desse aqui. Bola de fogo. Enxada de ouro. Pederneira, pepita de sei lá o que. Mano, se eu tivesse pegado aquelas outras duas lá, eu já tinha um portal aqui, mano. Pega perdeneira.